para nos contar sobre como foi construído Frederico em Luz 2014, convidamos para fazer uso da palavra a coordenadora e responsável por essa mágica estrutura, Elisete Dalpiva Mingotti. Obrigada, Pri. Gente, Natal, tempo de semear. Amor, alegria, paz, esperança, fraternidade, união, perdão, reconciliação, paz, caridade. O mundo hoje, ele tem sede de bons princípios. Ele necessita profundamente de boas ações. E chegou a hora de semearmos isto no meio de nós. Chegou a hora de semearmos coisas boas. Tudo o que nós desejamos para as nossas famílias, para o nosso município, para os nossos clubes de serviço. Natal, tempo de semear. O Betinho lembra bem aquele dia que lançou esse desafio. E disse, Elisete, é o Ano Internacional da Agricultura Familiar. A ONU promulgou, o mundo todo celebra. E nós, Elisete, não podemos ficar fora deste projeto. Aí pensa o desafio, como fazer o Natal com esse foco, com esse tema. Sem pensar em chocolate, sem pensar em outras coisas. Semear. Aí uma equipe se reuniu, pensou muito. E surgiu, Vanessa e Betinho, este foco, este lema, este tema. Natal, tempo de semear. E é um tema que pode durar toda a vida, todos os natais, todos os meses, todos os dias. Levamos a termo com muito sacrifício e com muita economia, como ele nos pediu. Fazer Natal com economia nos levou para as roças, para os banhados, no meio de rio, picada de mosquito, de formiga, de tudo, e cata taquara, e cata pinha, e cata trigo, e cata porongo. Né, Vera, né, Materna? E o Natal, gente, está aí. E eu não quero me prolongar demais, eu só quero terminar essa fala pequena e simples que me emociona. E ver as voluntárias aqui. Mãos que não estão aqui, estão anônimas, estão em outro trabalho. Tem a mãe de um amigo aí que vem de Iraí, almoça em Frederico, paga ônibus e vem caminhonete, gasolina, e está aqui conosco trabalhando. Gente, isso é Natal. É dar as mãos, é confraternizar, é fazer sem dinheiro às vezes. É fazer vaquinha para comprar um velcro, para comprar uma fita, para comprar um ganchinho, para comprar uma joaninha. Isto é Natal. Então, eu termino dizendo, feliz, obrigada, Betinho, por ter me confiado esse desafio. Sei que não cumpri tudo o que eu deveria fazer. Olha para o Pig, olha para o Seco, olha para o Nego, olha para todos aqui que me emocionam, aguentando o calorão daqueles pavilhões, né, Carmen? Isto é Natal.
Então, eu termino perguntando, qual a semente que você quer semear neste Natal? No teu coração, na tua família, no teu clube de serviço, na tua comunidade, no teu município. Olha pro Beto que fica lá até as 10 da noite de sábado e domingo, né, Beto? Isto é Natal. Obrigada, gente. Façamos desse Frederico em Luz um renascer, um revigorar, que aquela semente que foi colocada no ventre de Maria, que nos deu Jesus, seja colocada no coração de cada um e que Jesus nasça em cada família de verdade. Obrigada.